Bom dia! Sejam bem-vindos a Kinder Disc! Para quem não sabe, nós estamos na Holanda, vamos passar aqui 7 dias, vai ser uma série de vídeos que eu penso que vai ser assim, tipo, espetacular. Vocês já viram o trailer, se não viram, vão ver, está no canal. E se estás interessado em conhecer um pouco mais a Holanda na nossa companhia, subscreve o canal. Partilha com os teus amigos, diz-nos se já vieste à Holanda, deixa-nos a tua experiência também. Para nós este foi só o primeiro dia, ainda só visitámos esta cidade e estamos a adorar, as pessoas são super simpáticas, os sítios são lindos, isto é super calmo, apanhámos bom tempo, por isso só podemos estar felizes por estarmos aqui e estarmos a fazer esta viagem, sempre na vossa companhia, claro. E não te esqueças, Vanilla connosco! Tchau!